Olá, tudo bem? A partir de agora começa mais um Universciência, um programa feito por TVs e instituições públicas de ensino superior nordestinas. Aqui a gente mostra a importância das produções científicas do Nordeste e como elas têm transformado a vida das pessoas. Vamos ver agora quais pesquisas iremos conhecer no programa de hoje. Pesquisadores da Universidade Estadual de Santa Cruz, em parceria com outras instituições, desenvolveram a mochila para facilitar o monitoramento do vírus da febre amarela em macacos na Bahia, no Rio Grande do Sul, no Distrito Federal e em Minas Gerais. No Instituto Federal Baiano de Guanambi, o amido tem sido utilizado na criação de embalagens biodegradáveis e como revestimento comestível, aumentando o tempo de prateleira de frutas e verduras. Na Universidade Federal de Sergipe, pesquisadores desenvolvem equipamento de baixo custo que avalia a qualidade de grãos. E ainda, na Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, uma raça de galinhas de cor de pele preta vem chamando a atenção de estudiosos que pesquisam seu perfil genético e tentam inseri-la no mercado da gastronomia exótica. Tudo isso você confere a partir de agora no Universciência. A febre amarela é uma doença que se mantém no ambiente em um ciclo silvestre e é transmitida por mosquitos. Ao ser picado, o macaco adquire o vírus, mas não transmite a doença à espécie humana. Daí a importância deste animal, que serve para sinalizar a presença do vírus em uma região. A fim de coletar o sangue dos bichos, pesquisadores da Universidade Estadual de Santa Cruz, em Ilhéus, desenvolveram uma mochila que facilita a sedação do animal e possibilita a avaliação sem precisar retirar o macaco do seu habitat. Vamos conhecer agora a VetBag e como ela tem ajudado no controle da febre amarela em vários estados do país. Há cerca de dois a três anos, nós iniciamos uma pesquisa chamada Projeto Febre Amarela Brasil, que trabalha justamente para avaliação da circulação do vírus da febre amarela nos estados da Bahia, Rio Grande do Sul, Distrito Federal e Minas Gerais. E o objetivo principal do projeto é colaborar e fortalecer a vigilância, né, do vírus da febre amarela, detectando então a circulação do vírus tão logo ela ocorra. E dentro desse projeto é necessário a captura de algumas espécies de primatas, justamente para saber se aqueles animais já tiveram contato com o vírus da febre amarela. Numa situação de captura de animais de vida livre, a gente precisa daquele animal 100% sedado, parado, para a gente coletar as informações necessárias para o projeto. Uma intervenção é feita no animal que vai utilizar algum anestésico. Bom, então a VetBag ela foi criada justamente por uma necessidade de ir para campo e utilizar esse recurso da anestesia inalatória de maneira mais prática possível. Ela foi desenvolvida justamente para a gente poder utilizar esse modelo de anestesia fora de clínicas, fora de hospital, né? Então a ideia foi criar um modelo prático que seja seguro e de fácil locomoção. E é isso que a VetBag faz. Então ela pegou uma estrutura com cilindros, tubulações, você usa numa sala de cirurgia, e no nosso caso a gente precisa fazer a coleta de animais silvestres, né? A gente faz a coleta de pelo, coleta de fezes, coleta de sangue. Dessa forma o projeto ele conseguiu identificar a introdução do vírus no Rio Grande do Sul no final de 2020, início de 2021, e também detectou a presença, né, do vírus no norte de Minas Gerais, né, em meados de 2021. No último boletim, a gente percebeu que teve a circulação do vírus da febre amarela em Minas Gerais, em uma região específica de Minas Gerais. Então, é por isso que o projeto existe, para poder preparar já para aquela região todo o protocolo de prevenção e controle da doença para que não aconteça nenhum surto a nível brasileiro. Porque hoje a gente tem a erradicação da doença urbana, mas a gente tem medo de que a doença de forma silvestre, que ela, né, em ambientes que nós ainda não estamos,
venha para o ambiente urbano e se disperse. E a febre amarela é uma doença que ela não tem cura. Embora ela tenha vacina, ela não tem cura. E a taxa de letalidade é em torno de 50%. Então é uma doença muito grave, né? A taxa de vacinação, infelizmente, né, ela está abaixo do ideal. Então a gente tem muitas pessoas não vacinadas com a febre amarela. E aí o risco é isso, né? É você ter a circulação do vírus, né? E aí nesse sentido os primatas não humanos, eles são muito importantes porque eles funcionam como sentinela. Esses animais, eles permitem que nós possamos avaliar se o vírus está circulante ou não em alguma região. Então por isso é tão importante o acesso a esses animais e saber se eles estão saudáveis ou não. Então lembre-se que um macaco não tem culpa, ou qualquer animal que estiver doente, ele não tem culpa daquela doença, né? Pelo contrário, nós estamos invadindo os espaços dele. A gente fala de pesquisa com animais, a gente fala de atuar na conservação de espécies, a gente fala na saúde pública, porque, como eu já disse, esses animais podem ser dispersores de doença, podem ser reservatórios. Então, a gente entendendo essa relação, a gente consegue construir uma base aí de saúde única que envolve o meio ambiente, os humanos e os animais como um só. No próximo bloco, vamos ver como os pesquisadores do IFBaiana e Guanambi estão utilizando amido na produção de embalagens biodegradáveis e revestimentos comestíveis. A gente volta já já. Embalagens plásticas podem durar até 100 anos no meio ambiente, um problema difícil de ser solucionado e que preocupa ambientalistas em todo o mundo. Mas no Instituto Federal Baiano de Guanambi, pesquisadores desenvolveram uma embalagem à base de amido, que dura apenas 100 dias para ser degradada. E essa mesma base também tem sido usada para revestir frutas e verduras, aumentando o tempo de prateleira desses alimentos tão perecíveis, o que pode diminuir as perdas da produção agrícola. Vamos acompanhar. Eu quis trazer para o nosso campus, né, para o IFBaiana Campus Guanambi, essa linha de pesquisa, que não era uma linha de pesquisa tão trabalhada, tão pesquisada. Então, a partir de 2017, 2018, eu venho desenvolvendo pesquisas nessa área. Então, a gente tem um projeto macro, tá? Esse projeto macro é o desenvolvimento de filmes biodegradáveis a partir de amido, a partir de proteínas, polissacarídeos que a gente conhece normalmente. E aí, nisso, eu destrinchei esse projeto. E aí, a gente desenvolveu, aprovou vários projetos de pesquisa com publicações científicas, através de outras fontes, né, de amido e também outras perspectivas, como, por exemplo, a introdução de agentes naturais. Então, é desenvolver um filme biodegradável com um indicador de embalagem ativa, por exemplo. O que é isso? É quando você embala um alimento e aí essa embalagem tem a capacidade de interagir com o alimento, evitando, por exemplo, a oxidação lipídica. Então, a gente já vem também trabalhando com essa fonte, com esses agentes naturais. E agora com outras perspectivas, outras fontes de amido alternativa, amido de xixá, ora pronobis, que é uma planta alimentícia não convencional, tentando também testar ela como agente ativo, entre outras coisas. Quando a gente vai estudar, vai ler qualquer revisão de literatura que trata da produção de filmes biodegradáveis, o que a gente vê basicamente na primeira introdução de qualquer artigo científico, qualquer capítulo de livro, é o impacto ambiental gerado ao longo dos anos pelos plásticos convencionais, que o termo que a gente utiliza é esse. Quais são os plásticos convencionais? Oriundos de petróleo. Então, qual é o problema dessas embalagens? Elas são utilizadas excessivamente, porque elas são maleáveis, você dá vários formatos, são mais baratas. Qual é o grande problema? Ela é descartada rapidamente na natureza, ou seja, imagine aí, você pega um saco de arroz, você rasga, coloca numa vasilha e faz o que com o saco? Joga no lixo. Então, você deposita essa embalagem em grande quantidade no meio ambiente. Então, qual é a principal vantagem? É a questão de você ter uma embalagem com as características muito próximas, que a gente não tem como ainda mensurar até que ponto você vai conseguir substituir totalmente, mas substituir ao menos parcialmente essas embalagens convencionais por esses filmes biodegradáveis, que eles têm uma vida de uma decomposição, um tempo de decomposição muito menor, né? Ou seja, 100 dias, por exemplo. 100 dias você consegue degradar uma embalagem desse tipo.
O amido, ele, quando você produz filme, ele gera um amido, a gente chama de amido termoplástico, um amido que tem as características pobres, é o termo que a gente utiliza também, né? Então, do ponto de vista mecânico e do ponto de vista de permeabilidade ao vapor de água, ele tem uma qualidade muito inferior. Mas aí, a nossa boa e velha tecnologia de alimentos e ciência de alimentos buscou alternativas para melhorar o que a gente chama de reforço. Então, é você misturar duas fontes diferentes, por exemplo, amido e gelatina. Então, é uma forma de você compensar. Então, enquanto uma tem uma propriedade ruim, a outra vem e compensa. Qualquer amido, você quer, eu quero caroço da manga. Tem amido, por exemplo, tem amido no caroço da manga. Então, o amido ele é solúvel em água. Se ele é solúvel em água, para você extrair ele, você precisa adicionar o quê? Água. Então, é uma metodologia extremamente simples. Triturou, adicionou água. Água em quantidades excessivas. E aí vai acontecer o quê? Uma diferença de densidade, tá? Então, vai ocorrer um processo de decantação. O amido tende a ficar na parte inferior, a água na parte superior. É retirada aquela água, o sobrenadante que a gente utiliza, e a gente coloca para secar. Aí você vai ter o amido. Isso eu estou falando se a gente for fazer isso em escala laboratorial. Obviamente, grandes indústrias extraem amido, mas com essa mesma metodologia, ou com esse mesmo fluxograma. Metodologia não, com esse mesmo fluxograma, mas em proporções muito maiores. Aqui a gente tem o exemplo na prática da aplicação do revestimento. Então, aqui a gente tem a aplicação do revestimento num período de 5 dias. E a gente percebe que a amostra, né, o nosso produto controle que está sem o revestimento, ele já está numa fase muito avançada do processo de maturação com relação às duas amostras. O revestimento ele está impedindo que o fruto ele troque gás com o meio externo, impedindo a respiração, né? Porque o processo de maturação ele vem através da respiração do fruto. Então o revestimento impede que essa respiração ela aconteça. E aí a gente ganha vida útil, vida de prateleira, diminui a questão de perdas, tem a oportunidade de pegar esse fruto e ganhar com relação à exportação. Então aqui eu tenho total controle para poder utilizar o revestimento até o momento em que eu quero que a maturação volte a acontecer. O grande problema, eu acho, que é a questão do recurso, né, que é muito mais caro. A questão de rendimento também. Se você pensar, por exemplo, uma fonte de amido convencional, riquíssima em amido, como, por exemplo, milho, mandioca, que tem um teor de amido, mesmo assim o rendimento ainda é muito baixo. Então, você tem um rendimento baixo, consequentemente, você vai produzir uma quantidade baixa de embalagem. Então, tem a questão do custo. Mas o impacto ambiental é infinitamente menor. Então, a indústria precisa perceber que a gente, essa geração, né, que a gente está aqui, não vai durar. A gente tem muitas gerações que vão vir por aí. Nós, né, nós vamos ficar e vão vir filhos, netos, bisnetos. Então, a gente precisa trabalhar essa questão ambiental de uma forma muito mais preponderante. Apesar de o Brasil estar entre os 4 maiores produtores de grãos do mundo, com mais de 60 milhões de hectares de área plantada, segundo o IBGE, cerca de 10% de toda a produção nacional é perdida nas fases de pré e pós-colheita. Entre as principais causas para as perdas está a falta de informações sobre propriedades físico-químicas dos grãos para garantir a produtividade. Foi pensando na importância do uso de dados nos processos de produção, armazenagem e comercialização de cereais que pesquisadores da Universidade Federal de Sergipe desenvolveram um sistema para avaliar a qualidade de grãos, a exemplo do milho. A ferramenta permite verificar a massa específica aparente e o teor de umidade. O Brasil é um país, né, com um potencial agrícola muito grande. Por exemplo, na safra de 2021-22, segundo o 10º levantamento da Companhia Brasileira de Armazenamento, a Conab, a safra prevê aí uma estimativa de 272,5 milhões de toneladas. Em relação a Sergipe, nós temos destaque para a cultura do milho. Os desafios são muitos, principalmente na pós-colheita de grãos. O produtor ele tem que ficar atento à umidade correta para fazer essa colheita, né? Como a gente sabe, se ele for colher antes, ele vai ter que fazer um processo todo de secagem, né? Então, retirar esse produto do campo com um teor muito alto, se for mecanicamente, vai ficar inviável, né? Porque pode danificar o grão, né? Se for manual,
né, ele vai ter o trabalho, mas depois lá na parte de secagem você vai ter um gasto energético muito grande para reduzir essa umidade ao nível ideal de armazenamento. Em Sergipe não há cultura de colher antecipadamente. Então o produto ele fica lá no campo e isso contribui para o ataque de pragas, por exemplo, ratos, pássaros, insetos, entre outros micro-organismos. Isso é levado para o armazenamento, no possível no futuro armazenamento aí, ele vai acontecer o quê? Ele vai ter um gasto muito maior para poder tratar esse produto. Pensando nisso, o Laboratório de Máquinas e Motores Agrícolas aqui do Departamento de Engenharia Agrícola, né, da Universidade Federal de Sergipe, vem desenvolvendo, né, equipamentos aí que tenham um custo, né, reduzido para que a gente possa atingir, né, todos os públicos. Esse equipamento ele foi desenvolvido num projeto de iniciação tecnológica, que é o PIBIT. Durou cerca de um ano que a gente desenvolveu usando sensores embarcados como para detectar temperatura do grão e umidade. Ele foi todo modelado em impressora 3D, né, modelado e impresso em impressora 3D, para ter uma maior funcionalidade de acordo com a necessidade do produtor. Só para vocês terem uma ideia, os analisadores de umidade e massa específica aparente aí de grãos que o mercado tem, a gente pode ter aí dos mais, né, vamos dizer, dos mais caros, algo em torno de R$15.000, e alguns mais simples, em torno de R$2.000, R$2.500. E esse equipamento que a gente desenvolveu, a gente conseguiu, né, colocando aí na ponta do lápis, algo em menos de R$1.000 você consegue produzir. Como é que ele funciona? Né? O equipamento ele recebe os grãos na parte superior, né, que fica na moega. Nesse momento ele tem um sensor que mede a temperatura do grão. Posteriormente abre uma comporta para que os grãos sejam escoados de forma naturalmente, né, por gravidade. E vai encher os cilindros, são no caso eletrodos, que nessa parte já tem um volume definido. E aí vai ser determinada a umidade pelo método capacitivo, a umidade do grão, e também a massa específica aparente, já que a gente tem um volume conhecido e temos também uma célula de carga, né, para determinar a massa do grão. Além de fazer tudo que os equipamentos que a gente tem no mercado aí, ainda nos traz o diferencial aí da gente, né, ter a resposta ali, as mensurações sendo descarregada automaticamente ali, momentaneamente, para o notebook, e utilizando sistemas de Wi-Fi também, você consegue, Wi-Fi Bluetooth, você consegue também enviar essas informações para outros periféricos, né, celular, tablet ou computador. Bom, e hoje em dia, né, geralmente é determinado o teor de água dos grãos pelo método da estufa, né, que geralmente dura em torno de 24 horas, seguindo o que é a norma, né, seguindo a norma da regra de análise de semente pelo Ministério da Agricultura, e o nosso equipamento ele consegue determinar essas propriedades em pouco tempo, em menos de um minuto, em torno de 40 segundos, né, otimizando o tempo e dá todas essas propriedades, tanto a massa específica aparente como o teor de água dos grãos. E nesse sentido, né, as nossas pesquisas aqui, elas vêm buscando, né, sempre o caminho aí do novo que a gente tem, né, na agricultura 4.0 ou agricultura digital. E também tem o lado social, né, já que a gente está desempenhando aí, né, desenvolvendo produtos, né, que possa levar essa tecnologia, que possa inserir, né, tanto o pequeno como o médio produtor também nesse contexto, né, que é tão atual aí. Você comeria uma galinha que possui a carne preta? A iguaria tem sido produzida em Itapetinga por meio de pesquisadores da Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia. E a gente confere mais desse estudo logo depois do intervalo. Um frango que pode custar até R$600 em restaurantes mais requintados. Achou caro? É que estamos falando de uma carne especial. A galinha de pele preta ainda não é bem aceita. Porém, quem já provou, garante que a carne é muito macia e saborosa. A nossa equipe foi até a Universidade Estadual do Sudoeste da Bahia, no campus de Itapetinga, e lá conheceu a ave e a pesquisa que tem incentivado a criação da espécie entre pequenos produtores. É o que a gente confere agora. Thank you.
Na avicultura aqui da UESB, nós trabalhamos com recursos genéticos. Então, nós temos várias raças, todas retiradas dos quintais da região. Sudoeste, Extremo Sul, Chapada Diamantina e Sul da Bahia. Por quê? Esses quintais já têm uma tradição secular de criar aves. Só que a riqueza genética é tão grande desse material que a gente desconhece. E aqui a gente tenta resgatar, conhecer todo esse material que eles têm. E aí, surpreendentemente, num plantel aleatório que a gente tinha, começou a aparecer aves de carne negra, que não é algo tão estranho nos quintais baianos. E a gente conversando, as pessoas dizem, ah, já nasceu no meu quintal, mas eu matei logo. Não tem nada de diferente a não ser a carne negra, que é um pigmento chamado fibra melanose, oriundo de raças asiáticas. E aqui a gente conseguiu selecionar esse material e hoje a gente tem um plantel de uma ave que é excelente de postura. Fenotipicamente o aspecto dela é muito atraente, ela é bonitinha, tem uma peruquinha na cabeça, mas o mais interessante é que todas as vísceras e a pele e a carne é negra ou enegrecida. É um valor exótico para alguém que quer consumir um produto diferenciado. E pode ser um produto que o produtor, o sitiante, tenha para vender para um restaurante que querem carnes mais exóticas, com característica diferenciada e, portanto, possa agregar um valor maior para esse produto. E aí a gente não quis perder aqui essa genética dessa variação e a gente tem. E o resultado é extremamente positivo. Essa raça nós chamamos de carne negra como forma de identificação desse material genético. Nós estamos fazendo um trabalho agora com análise sensorial, que é fazer com que as pessoas experimentem. Além disso, nós distribuímos já essas aves para alguns chefes de cozinha para que eles pudessem trabalhar e nos dar uma resposta positiva. E isso já aconteceu. O outro, que faz parte da pesquisa, nós distribuímos 85 aves para cada pessoa e ele responde no questionário via Google para a gente a forma como ele faz em casa. 80% foi positivo. Tem uma questão cultural que a pessoa não visualiza de forma ainda positiva uma galinha que você abre e ela é toda enegrecida. Porque não é vermelha, ela é negra. As vísceras são negras. Coração, pulmão, fígado, é muito estranho. É uma coisa diferente. Então, algumas pessoas quando visualizam, logo associam ao urubu. Nossa, isso não é galinha, isso é bobagem. É apenas um pigmento. O sabor é o mesmo de uma galinha caipira. A aceitação vai depender da forma que a pessoa faça em casa, no tempero que ela está acostumada a fazer. A diferença é só a cor. Algumas pessoas receberam essas aves, alguns chefes de cozinha, e ficaram extremamente interessados em trabalhar com esse produto, assim como alguns resorts também já deram um resultado positivo nisso. Agora é a gente poder corrigir algumas coisas que precisa na caracterização genética desse material e já colocar a mão do produtor, como a gente já faz com as outras raças aqui. É uma ave mais resistente, você vê que nós estamos aqui hoje a 39 graus, elas estão ali comendo, bebendo, tranquila, tem essa resistência, isso é positivo, mas o restante é igual a qualquer outra galinha tipo caipira, não tem diferença nenhuma, absoluta. E são muito boas poedeiras. Hoje esse material nosso, considerando uma raça tipo caipira, elas têm uma capacidade de 180 a 200 ovos ano, o franguinho pode ser abatido entre 70 e 80 dias próximo a 2 quilos. Ela é um pouco menor do que o material caipira para corte. E isso é interessante para atender a demanda que a gente pretende dos restaurantes em colocar à disposição um frango para que a pessoa possa chegar lá, uma ou duas pessoas, comer um produto diferenciado com esse valor chamado exótico. O pequeno produtor é muito interessante porque ele tem à disposição material genético regionalizado e que ele vai usar as práticas que ele já conhece na produção de aves. Sendo que essa ave pode ter um valor agregado muito superior em relação às outras, porque ela traz essa característica que agrega valor ao mercado, que vai consumi-la. Então ele pode ter um rendimento bem satisfatório, bem maior. E as nossas aves, todas elas tiveram várias origens, Península Ibérica, África e Ásia durante o processo de colonização. O material que nós temos é, de um modo geral, oriundo de fora. No século XX se importou muita raça no Brasil. Então, o que potencializa nos nossos quintais hoje é o resultado disso. Então, são aves brasileiras, aves adaptadas às nossas condições edafoclimáticas e com um potencial muito interessante. Qualquer uma das pessoas que tem interesse em produzir o nosso material genético, a gente já trabalha no Quilombo, em Ribeirão do Largo. Nós já temos vários quintais produtivos em toda a região do Sudoeste, de Bom Jesus da Lapa até a região Sul, até Ilhéus, tudo oriundo já desse material que a gente desenvolve aqui na UESB.
Basta a pessoa entrar em contato com a gente, vem fazer uma visita, a gente conversa para saber realmente qual é o interesse dela. E a universidade serve para isso, está de portas abertas para colocar esse material à disposição do produtor. E a universidade precisa estar inserida na sua região. E a UESB, eu acho que faz isso com bastante clareza. Obrigado pela audiência. A Universciência de hoje fica por aqui. No próximo programa, traremos mais pesquisas inovadoras para a gente conhecer o que tem sido produzido nas instituições públicas de ensino superior nordestinas. Caso tenha alguma dúvida, envie um e-mail para universciencia@uesb.edu.br que a gente te responde em um próximo programa. Obrigado pela companhia e até mais.